registro de estupro. Então é bacana, né? Tem a rua sem asfalto, olha só, criancinha passando ali de bicicleta, tem barro aqui. Se cair uma chuva aqui, já não passa, ó. Tem... Nessa época agora seca, hein, passam os carros ali, a gente lembra, né, que tem as queimadas e aí tem poeira também, tudo isso, né? Então, um cuidado aqui com essa rua não ia fazer mal para ninguém, ia ajudar bastante, né? Deixa eu ver quem mais aqui. Igor Costa, 44 agora. As lojas estão fechadas, mas os ambulantes estão trabalhando. Deixa eu ver. Eita, nós. E agora? Não ia ter fiscalização lá, Gis, agora? Olha só o tanto de gente. Olha a quantidade de pessoas aí. As lojas estão fechadas, aí prejudica, né, gente? Prejudica o comerciante lá da loja, ó, e os ambulantes andando. Tem que valer para todo mundo tem que respeitar, né? Olha só, quero agradecer a sua companhia, muito obrigada pelo seu carinho. Deixar aqui um abraço carinhoso para o meu amigo Anselmo Troncoso, um grande profissional assistindo a gente. E o Vinícius Donola também assistindo. Amanhã eu te encontro de novo às 7h45 aqui. E você aí de casa também, ó. Um cheiro, obrigado pelo carinho. Você fica agora com Fala Brasil.